Estamos aqui mais uma vez vendo mais um rapaz que é casqueador, né? Qual que é o seu nome? Du. Du, você é conhecido só por Du? É. E o nome normal? Eduardo. Eduardo, fala o seu telefone, porque depois vai pro meu canal, se alguém se interessar, a pessoa entra em contato com você. É 974057793. 974057793. É. Aí pessoal, precisando do trabalho de um casqueador, Du, tá aqui o nosso amigo, trabalha com isso também. E vai fazer o casqueamento desse animal aqui, ó. Enquanto ele vai comendo, hein, Luizinho? Olha lá, ó. Sossegadinho. Esses tempos atrás eu conheci um. Acho que é de Santa Gertrudes também. Também não, ele é. Você é da onde? Você é da Limeira? Tô daqui mesmo, né? Você faz então casqueamento em volta da região toda aqui? É, na região inteira. Você produz as peças? Ah, as normal eu compro pronta, as terapêuticas eu fabrico. Ah, tem que fabricar. Aí vem o segredo, né? De como preparar para fazer bem feito, porque... Há quantos anos você já faz isso já? Faz 15 anos já. 15? Aprendeu com quem? Eu aprendi sozinho, olhando. Ah é? Autodidata? É. Você viu e falou, não, vou fazer. Sim, foi fazer. E acabou se dando bem. Fui atrás de curso, fui aperfeiçoando e hoje estava aí, né? É, gente, quem quer faz. Minha avó falava assim, quem quer faz, quem não quer manda. É. Então, se ele quis aprender, ele foi atrás, correu, aperfeiçoou e está aqui hoje trabalhando já para o nosso amigo Ademir, nesse animal dele aqui, ó. Ele já raspou ela. Já casqueou. E cada ferramenta aqui, logicamente, tem a sua função, né? É, cada uma tem uma lógica, né? E o jeitinho brasileiro, tem alguma delas aqui, não? Oi? O jeitinho brasileiro? Aquelas que às vezes você tem que comprar e paga caro, você vai e cria. Tem só os tripé. O tripé é o que faço. O suporte. É, de qualquer maneira, de qualquer maneira já é uma criatividade sua, né? Agora a ferramenta mesmo é tudo comprado. É tudo fundido, né? Isso não tem como, né? Tudo aço, a gente... Essa aqui é a fabricação minha. Eu tô vendo mesmo, porque eu já vi que você colocou ali e já ficou num ângulo certinho pra você trabalhar. Aí, pessoal, ele falou que é a criatividade dele, mas acho que ele não vai fazer questão se vocês quiserem criar, não, né? Não, pode criar. Olha lá. Vamos na hora. Essa limpeza que você faz, ela é necessária para tirar esse cascurão aí? É que tira a pressão, né, da sola. E tirar a pressão da sola? Pressão da sola para não encostar na ferradura, ajusta ela. A carne desse local que você está batendo prego está bem longe, né? Tá, tem uma certa determinada linha branca aqui que a gente chama, né? Que essa você
Essa, se você passar ela, você pega o vivo, né? Que não é solo, onde circula sangue, né? Aí que é o problema, né? Que é o problema. Boa tarde. Boa tarde. Esse trabalho você faz a cada quantos meses? Cada cavalo, você fala? É, por exemplo, você está fazendo esse aqui hoje, aí daqui quanto tempo você volta a fazer? Daqui 30, 40 dias, mais ou menos. Isso para manter o animal saudável, né? É. Ali entre 30, 40. Que coisa, não dói, né? É porque é casco, né? É como se fosse uma unha. Se você tem que cortar, não vai doer, né? Igual ele falou, tem que respeitar pra não pegar. Tanto é que a carinha dela lá, cegadinha, não tá nem reclamando, olha lá. Com a mão dela aqui, eu vou também. Ah, e você agora vai acertar essas pontas que ficaram, né? Eu acabo de ajustar ela, dobrar ela, né? Seu menino. Menina. O que é a prática, né, rapaz? Olha só. Isso aí você faz para depois você bater de volta dentro, né? É, aqui eu fiz uma caixinha, agora eu entro. É, dentro dele, é. Encaixa. Perfeito, né? Olha lá, trava, né? Aí que beleza que fica. Parecendo uma ribite, né? Na verdade, sim, né, Madalena? É quase isso, né? É quase isso, né? Você faz unha de gel também ou não? Do jeito que tá vendo, tá tendo as modas por aí, né? Mas você sabe de uma coisa? Nós fomos lá, eu e minha esposa fomos pra Ipuyuna fazer aquela festa do carro de boi, né? Rapaz, mas tem uns animais lá que eu vou te falar uma verdade, hein? Meu, menino. Por que você não amarrou ela ali, ó, na mangueira? Mas tem que deixar livre, né, Tereza, pra ele trabalhar ali, ó. Ah, mas é, tem uma hora, não tem que segurar ela, não. Ah, é? Bom, a prática, é. Diz que a pronto prática aí leva a perfeição. É. Aí tá pronto. Esse aqui já tá beleza, agora é só pintar de azul. É, só passar esmalte. Não de azul não, que é fêmea, né? É, fêmea. Então tem que ser rosa. Fala, faz assim comigo. Não, rapaz. Rosa. Aí, você tá com sapato novo, hein? É só de um lado? Não, as quatro. Oh. Ai, o que ela tem que fazer? Ela tá cuidando de bicota. Ô, tá brigando por quê? Galinha também, tá? Vocês não podem brigar, não. Vocês são amigas uma da outra, ué. Ah, tá dando pipoca pros animais por isso. Que chique, hein? Olha lá, o único pato que eu conheço que come pipoca. Ah, tô falando, e galinha também. Tô brincando, se come milho, come pipoca, o derivado, né? Deixa eu continuar ali. É, né? Eu sei que você quer, cuidado, viu? Ó, fica aí marcando, aí vou levar um no... Bom de mesmo. Ela quer ir andar, ó. Ah, depois ela pode andar à vontade, né? Ah, que se prender ali fica bom, né? Amarra ela mesmo. É na árvore, deixa. Você não trabalha só no domingo, não trabalha hoje porque foi um dia especial, né? Trabalho direto. É? Serviço. Ah, tá. Vai, menino. Puxa pra cá agora, né, Luizinho?
estrela. Aí você tira a medida, né? É, tira a medida, né? Eu formei a ferradura no formato de casca. Você tem feito esse trabalho não só aqui no estado de São Paulo, não, né? Oi? Você não tem feito só aqui no estado de São Paulo, não, né? Faz pra fora também. Faz galinhas também, bastante. Aquela região de Ipuyuna ali você fez também alguma vez? Fui até Andradas. Ah, então você não foi até Ipuyuna, Santa Rita de Caldas? Conheço a cidade lá, mas até lá eu não fui. Ferrar, assim, pra ferrar, não. Que ali tem, onde eu vou com a minha esposa, eu vou muito em Ipuyuna. Lá eu conheci várias pessoas que fazem carro de boi. E depois então eles adestram aqueles bois para montar, para a mulher vai nos desfiles de carro de boi. Aqueles boi que é impressionante. A mansidão que aquilo lá tem. E o boi também casqueia? Casqueia. Ah, tem que casquear também. Ferradura não. Só casqueamento? É, só casqueamento. Ah, entendi. Você viu como é que ele tem a prática, Tereza? Ele pega a pata, coloca ali, ó. É como se ele tivesse... É como se ele tivesse travando ela, né? Com a pata assim fechada. Você percebe que parece que tá travada. Ela não consegue... se movimentar para sair dali, né? Se é um cara que nem eu que não tem a prática, o primeiro balanço dela você já... Esses pregos aí são comprados já preparados, né? É, esses aqui são top, né? Prazo top. Não tem como, por exemplo, até teria como se fabricar se tivesse o quê? A máquina, né? No caso. É, mas tem o grau certo, né? Não é... Ah, não é de qualquer jeito, né? Tem o material específico, né? Não pode ser duro, nem mole, nem muito mole. Então isso aí não deixa de ser um aço, né? É um aço, né? Bom, pessoal, já deu o preço dele aqui de hoje, né? De hoje, 120. E só pra casquear é quanto? É 50. Mas é uma coisa que eu falo, vale a pena, porque você cuida do animal, né? O animal, ele tá sempre livre de machucar a pata, né? Você viu lá, Madalena? Encaixou certinho, né? Esquenta, né? aquele chama delícia, mas ele esquenta o corpo, né? Mas ele pegou quase um pé de capim santo. Botou no caneco para cozinhar para a festa de São João. Mas eu gosto de deixar também. Olha, o problema é que lá em casa nós acostumamos depois da janta sempre tomar um chá. Você acredita que agora eu tô viciado nisso? Sempre tem que deixar em casa. Ou é um chamata até que não muito, né? Chá de hortelã, chá de poejo, chá de capim santo, chá de gengibre. Tá acabando a coisa? Ele é ardidinho, né? E se deixar de um dia pro outro, aí fica ardido que só vendo. Mas eu gosto, quanto mais ardido, mais eu gosto. Bom, com certeza, e isso eu tenho certeza absoluta, que tem outros casqueadores que estão vendo esse vídeo agora. E se quiser o telefone do rapaz, ele já falou, mas eu vou colocar também na hora que eu for editar. Aí vocês entram em contato com ele se precisar de alguma coisa, pessoal. Aí em Minas Gerais, que é a região que eu mais trabalho, ele vai até aí para ajudar vocês, para fazer amizade, comer uma carne, né?
Mais um pronto aí. Mais um pronto aqui, ó. Que belezinha, tá vendo? E assim vai ficando um trabalho bonito, bem feito. E o animal vai ficando mais chique. Bom, pessoal, eu tava ali com o Ademir, como eu já falei. Então eu perdi ele fazendo o casqueamento. O que é o casqueamento? Nada mais é que limpar isso daqui, ó. Tirar o excesso, né? E tirar o excesso do casco para preparar o trabalho. Então sai tudo essa, vamos assim dizer, essa sujeira, esse excesso aqui, ó. Aí ele já casqueou aqui. Eu creio que vocês entenderão muito bem, apesar que eu não gravei, mas dá para vocês entender. Tira toda essa sujeira para preparar o casco para colocar a ferradura. Isso aqui é o casqueamento. Então eu estava conversando com ele. Ele me disse o seguinte, que o nome da profissão é ferrador. Não é casqueador, é ferrador. Casqueamento é uma coisa, né? Faz parte do trabalho do ferrador, certo? Certo. Então, a ferradura normal, que é a básica, né? Normal eu pego pronto. Que é essa daqui? É, que é essas aqui, né? Normal. Sei. E agora a ferradura terapêutica, para cavalo que tem problema de casco, tipo é uma oval, uma street bar. Já é diferente até o desenho, né? É, ela é fechada. Essas aqui é no alumínio, né? É alumínio? Eu faço tanto como no ferro quanto no alumínio, só que essas aqui são alumínio. Entendi. Essa é uma oval, né? Uhum. Uma ferradura terapêutica. Tratamento de várias lesões. E essa é uma street. Street bar, que nós fala, né? Que é a barra. Que tem o desenho diferenciado também, né? Agora sei lá, coisa ali na rosca, né? E eu tô observando que são diferentes os furos. Eu pensei que fossem todos iguais, né? Por exemplo, se for três aqui, era três lá. Ah, não, tem sim, tem. Não, é que aqui depende da ocasião que tá o casco lá, entendeu? Entendi. Você ah, pega tá. Um cavalo, vamos dizer, com lesão, às vezes você prega, depende como que tá, um trinco, as coisas, você tem que recuar um pouco o furo. Aí, para isso que tem vários assim, né? Ah, tá. Aí você varia a furação, né? Você sabe que eu não sabia disso, que existia esse tipo de casqueamento, de ferradura? É. Não, terapêutica? Primeira vez. Tem. Vários. Aqui são poucas, né? Algumas. Dois tipos, na verdade. Mas tem mais. Isso vai depender do animal, né? Do estado que está o... ocasião, né? É. Depende de cada... Tem animal com problema de tendão, com problema navicular, laminite, entendeu? Tudo isso vai fazer essa... Cada ocasião é um existe tipo uma ferradura própria. Aí, pessoal, mais uma novidade para mim e uma aula para vocês também. Chama de ferradura terapêutica, né, no caso. Aí o que quem fabrica. Agora a normal eu pego pronto. Essa aqui que você tá falando, é, né? Essa daqui eu pego. Essa não tem segredo. Pronto. Essa não tem segredo. Entendi. Pra mim, meu amigo, existia só uma. Faz nela. E qual das duas dá atrás da porta dá mais sorte? Aquela lá ou essa daí? Eles falam de sete furos, né? Sete furos, é. Sete furos. Você sabe que tem lugar que eu vou, eu vejo, eu admiro como que as pessoas ainda... Tem esse costume lá em Minas Gerais, eles têm o costume de colocar na porteira, na porta. É. E como cada região, né? É que antigamente fazia muito, né? Se fazia muito ferradura. É, né? É hoje fazia devido... com sete furos por causa disso daí. Por causa disso daí, né? Mas hoje as prontas já que vendem comercializadas, assim, estampadas, elas são de oito furos, né? Quatro pra cada lado. Entendi. Né? Você tem variação, vem no casco. No casco, vai, é, pegar, você tem a oportunidade de trabalhar de uma forma melhor, né? E a de sete furos, então, é, vamos assim dizer, é um costume, não vou dizer superstição, porque tem gente que até pode se magoar com isso, é um costume. Acha que a sorte viria por causa do sete. É, viria por causa Entendi. Do sete. É, mais um. Pata traseira. Eu tava falando aqui, conversando aqui, algum animal já te mordeu, você tá trabalhando? Mordeu ou... Ah... Morder não, mas tem que ficar meio esperto, esperto né? Não, não, tá. Não, mas nas mãos ali que você trabalha mais... É mais perigoso, mais né? Perto da boquinha do bichinho? Dele, da cabeça dele já é mais perigoso. Né? Garanhão, né? Cavalo inteiro. Aí é perigoso, né? Por conta da... Por conta da maneira como ele trata, né?
Ai, agora não tem perigo dela enroscar ali, ó. Não, fica melhor ainda. Fica liso, né? Então tarde pôr o pé naquele portão ali. É. Pra tentar sair? Não, ela não pode ver o carro entrando, que ela acha que já vai dar comida dela. Pra dar avisando, pé. Quero. Qualquer carro que chegou ali, ela já acha que vai dar comida pra ela. Eu vou falar a verdade, viu? Você vê que o seu martelo também tem um desenho especial para você virar e quebrar. É, sobra, né? Tem um cortinho, né, na orelha aqui. É, eu vi que você pega e torce e já cai a ponta. Você nunca martelou o dedo aí, não? Ah, de vez em quando tem animal que às vezes dá um puxão. Na hora que você tá batendo, né? É. É, toda profissão tem seus... Até os riscos, né? É. O prego é, tem a cabeça quadrada? É, Madalena, porque ele encaixa lá dentro, bem, ó. É feito sob medida. Tô vendo, Ademir. Hein, Ademir? Tô vendo, viu? Ó a fazendeira aqui, ó. O material que eu peguei na sua empresa lá semana passada, metade já foi embora. Dá pra enfiar dentro dos concretos lá dentro. Menino. Chegou mais alguma coisa no final de semana, não? É pra ter mais rato, eu vou fazer um banheiro lá na sua casa. Aí está. Aí tem umas pontas, né? Você tava usando, né? É, não, mas que sobrou, né? Ah, que sobrou. Ele cortou, eu fui lá no lote buscar um ferro lá pra ele fazer. Aí sobrou um pedaço, né? E o lote lá você não negociou com ninguém, então? Melhor deixar quieto, né? Você deixa alguma coisa guardada lá, não? Ah, tem uns ferros lá. Só, mano? É. Tem uns pés de barracão lá que eu tinha comprado. Pessoal, deixa eu mostrar uma curiosidade. Aquele animalzinho ali que tá... próximo do nosso amigo ali, só tem três patas, tá vendo, pessoal? Olha lá. Perdeu uma, foi amputada. Mas vive aqui bem, né? Vive bem, tão bem que às vezes até a pirraça a outra lá, ó. É. O que aconteceu com o negão? Ah, já. Era do vizinho de cima aí, mudou e ficou aí. E agora, vocês acolheram, tá aí, ó. Bem cuidado. Era magrinho, hein? É magrinho e tudo machucado. Esse desbaste que você dá é justamente para deixar bonito, né? É. Para embelezar, né? Tirou o excesso, né? O excesso e tira os rebarbinhos de cravo, né? E essa lima também, eu vou te falar a verdade, hein? Ei. Ela tá estranhando, que acho que é a primeira vez que fazem nela, né? Ah, acho que faz tempo que não. Não, faz tempo não faz. Ah, já foi feito outras vezes, então. É. Mas tem quantos anos, Ademir? Não sabe? Diz que a gente olha o animal pelos dentes. Pelos dentes, né? Dizem, né? E a gente também? Não é que meus dentes, né? Você deve ter um... Deixa eu ver uns... Tá nascendo o dente ainda aqui? Tá nascendo? Esse é o do juízo? O dente do juízo? Teve gente que nem nasceu. É o dente de leite? Tem dente que nem nasceu ainda. É, então. É que nem o seu, tá nascendo cabelo ainda. Então, você vê? Vai desestressar ele? Ela? É ela. Tá bem cuidado, hein? Ó. É.
Já, se você depois me ceder, já dá uma matéria boa pra gente fazer sobre isso, porque então as cabras tudo, tá tudo lá, que você não imagina como que nós gostamos de leite de cabra. Eu fui numa numa chácara do Adélio. O Adélio, você tá vendo? Nós estamos falando de você aqui agora, Adélio. Adélio é uma pessoa maravilhosa que Deus nos deu também. Um amigo e uma família fora de série. Ele tem uma cabra. Ele tirando o leite dela e a gente bebendo, rapaz. De fazer de bigode mesmo. Já vê o creme ali puro. Puxa vida, mas que gostoso que é. Só que lá, ele mora pro lado de Santa Rita. Num sítio lá. Então, pra gente que gosta de leite de cabra, não tem. Agora, conversando com você, eu tô sabendo que você tem. Porque o nosso leite é leite também de fazenda, né? O leite que eu bebo com a Madalena é de fazenda. É um senhor que fornece. Mas de cabra, não sabia nem que existia aqui em Limeira, não? Você fornece pra alguém aqui por perto? Vendo bastante ali. Agora eu tô montando uma ordenha lá. Oh, coisa boa, hein? É, pessoal, mais uma família que vocês estão conhecendo hoje. Aqui no canal do Cício e Madalena. Então ali tá a Tereza, tá o Ademir, a netinha. E cuidando da éguinha aqui tá o Luizinho, esse aqui. Esse aqui é como se fosse de casa. Ô, Luizinho, há quanto tempo vocês estão com a Tereza? Mais de 25 anos, não tá? É, mais de 25 anos. Mais de 25 anos, né? Ele é igual ao meu cunhado, gente. Meu cunhado é uma pessoa que a gente tem um amor muito grande. É como se fosse de dentro da minha casa mesmo. O meu cunhado, Luizinho, quando eu falei pra Madalena que nós vimos pra cá, eu convidei ele pra vir junto. De tão amigo que ele é nosso. E Deus abençoou que deu certo. Eu vi, ó. Ah, a mulher dando... É, vou dar uma saidinha rapidinho aqui, ó. A mulher tá tratando as galinhas lá, ó. Olha que beleza lá. Olha que festa. E vai que vai, hein? É pata, é galinha, é galo. E uma subiu na mulher, olha lá. Subiu na mulher. Olha que coisa mais bonita. Ah, é uma liberdade fora de série, né? Olha que bonitinha, subiu nela, gente. Agora que desceu, ó. Então essa é a última ferradura. Esse é um aço especial desse martelo, né? É. Tô percebendo que não é um... Ó, bem. A festa. Opa! Ai, que delícia. Tudo bom? Também o animal você tem que ir, logicamente, conforme ele vai. Você tem que ir seguindo, né? Porque. Tem que ir seguindo ele, não adianta você querer. É dançando conforme a música, né? Lutar contra literalmente, a... né? Lutar contra a força dele, que você não sabe, né? Bom, gente, mais uma matéria pro canal. Felizmente estávamos no lugar certo, na hora certa, no dia certo. Conhecemos mais um ferrador. Depois eu já disse que vou colocar o telefone dele aí. Pessoal daqui de perto, da região de Limeira, já sabe que tem mais um. E se precisar de um trabalho bem feito, vocês acabaram de ver, é só ligar para ele, que ele vai correr lá e fazer o trabalho para vocês, tá bom? Ah, outra coisa, ele também cria cabras para a produção de leite. Carne também? Carne também dá, né? Mas no caso agora é mais o leite. É, mais o leite.
É, você vai receber telefone, você vai ver só. Eu fiz uma matéria com a minha esposa lá em Minas Gerais, de um rapaz que produz café. Café? É. Você acredita que uma empresa de Belo Horizonte, uma grande empresa que só serve café na região, lá na cidade, né? Fechou com ele? É. Com exclusividade o café dele? Muito. Viu uma matéria no nosso canal, entrou em contato com ele, primeiro entrou em contato comigo, por causa do telefone, entrou em contato com ele, hoje ele é fornecedor para uma rede de café. É só café dele que serve lá. Mas pensa num café. Sabe? Ele não coloca mistura. É café, se é conilon, é conilon. Se é arábica, é arábica. Não tem mistura de grãos. E a empresa fechou com ele. E isso, quem fica feliz sou eu. Daí ele ligou pra mim, me convidando pra ir na casa dele, eu fui lá. Aí eu não sabia porque que era, daí ele falou, eu te convidei pra vir pra cá passar um final de semana pra te contar isso. Aí me contou. Falou, graças a Deus, primeiramente é você, tô dando aula de torrefação de café pra pessoas de várias partes do Brasil. Deve estar me ouvindo agora, né, Carlinhos? Eu tô falando de você, viu, meu querido? Tá vendo? É, através de... Amizade, tudo é amizade. Amizade é. Se torna grande negócio, né? Tudo amizade. Bom, então mais um trabalho pronto. Aí, tá pronto, concluído. Sapatinho novo na menina? Pronto não, tem que fazer um teste agora. Fazer o teste. O teste é subir nela e dar uma volta? Dar uma volta, é. Dá uma volta aí, só pro quem se candidata? Vem me filmar. Vai, Luizinho, sobe nela e dá uma volta. Nela? É nela. Onde você vai por ela, Lu, pra ele pegar lá o... Dá uma voltinha com ela, tá bom? Fala, faz tempo que ela não anda. Ah, Lu, mas é você que tá falando, mas Lu, não. É, né? Uai, tá faltando coragem aí, é? Será que eu vou ter que mandar a Madalena subir? Ah, é? Ô, neguinha! Neguinha! Neguinha? É macho? Ô, neguinho! Você vai ser confuso. Eu não sei. Debaixo desse espelho aí eu não tô vendo nada. Chama a égua de cavalo. Cachorro de cachorra. Que isso, rapaz? Agora aqui eu não erro, ó. Oi, linda! Olha a cara de brava. Gente, que cara de brava. Quer ver assim, ela não gosta de aparecer na tela. Vai lá, Luizinho, sobe. Vamos, Luizinho, se você cair, eu não vou dar risada. Sem céu, não dá, não. Bom, gente, eu fui feliz hoje porque tem mais esses dois animais para fazer casqueamento. E agora eu vou conseguir gravar o casqueamento. Uau! Dá para gravar muito bem. É? Não tinha se comprar essa câmera. Ah, quando eu fazia casamento ainda. Eu fazia casamento, então eu tive que comprar uma dessa. Olha lá, ó. Já fugindo lá, ó. Tá aqui na chácara, hein? Tá aqui perto. Peraí. Oi. Olha. Melhor descer aí, eu acho. É, ela não vai virar ali. Eu vou descer ali. Eu vou desligar porque eu vou descer ali. Mostra como tá, né? Como vai ficar depois. É. Daí eu vou mostrar o trabalho que tá. Vou mostrar pra vocês como que é o casqueamento. Que é a primeira vez que eu vou gravar um casqueamento. Eu já gravei ferrando, mas limpando assim é a primeira vez. Comprou o termo lá? Tá bem cascuda. Ah, tá. E isso aí também traz doença, né, Eduardo? Traz. Pega bactéria, fungo, né? Eu deixo mais cera, não conhecer lá. Verdade, e tem dor, né? É que nem uma unha encravada na gente. Olha o bicho aqui, pai. Tô com medo da pequena aí. É, então, pequena aqui. Não sei, jogou aqui, ó. Ah, essa faca é uma faca que ela é, inclusive, desenhada pra isso, né? Nossa, tem um... Ah, lá, acho que tá, né, esse cheiro forte lá, daí? É, Madalena. Cheiro? É, fica... É fedorzinho mesmo. É chulé, né? É chulé. Ah, é? Não, mas eu não ligo, não. É pro
porque entra lá dentro, né? É Totó. Totó do cavalo. Isso aqui faz quanto tempo, Tereza, que não faz isso? Ah, não fica deitado não. Ah, faz uns par de meses. Ele fica ruim depois. Você tem prática com as duas mãos, né, Eduardo? Isso é bom, hein? Ela... Não, vai lá. Não, eu já tô brava com você. Vai lá agora. Agora eu tô brava. Ó, ela emagreceu muito, porque não tira do peito. Ah, tá. Aí dentro, é como se fosse uma concha. É. Você vai tirar o excesso que tá dentro, né? Vai lá, Magalhães, que doce. Aí você segue um caminho. É, pra deixar tem reto. O limite aqui, né? É. Vai lá, um negócio bom pra cortar a unha. Que interessante. Uma unha aí em cima. Uma unha. É, parece uma ferradura, né? Ô, na hora que você acabar aí, você faz a minha. Já tem tudo preparado lá. Olha lá. Pois é, tá fiadinho. Nossa, olha ele fazendo aqui lá no. Ah, se fosse fazer unha de gente assim, ninguém queria não, Tereza. O cara é quase uma Mariela na vida. Será que dói, Du? Não dói. Aí não, nesse aqui caso não. Aí não, porque não pegou... Igual você falou aquela hora, não pegou aquela parte. É, que nem aqui, ó. Você tá vendo aqui, ó? Essa linha branca aqui? Sei. Daqui pra você fora, é morto, vamos dizer. Não corre circulação, é que nem a unha da gente. Daí pra dentro que é o problema. Tem circulação, aí que é o problema. É vivo, né, que a gente fala. Entendi. Rapaz, essa lima aí eu vou te falar a verdade, hein? Cheirinho bom, né, Tereza? É? Cheirinho bom, né? Ah, é. Filézinho, mas mesmo. Olha o Billy. Billy, vem pra cá. Tá. Mas você tá exibindo também, né? É o Billy de Kid? Né? É, Billy? Ô, Billy, você é o Billy de Kid? Balanceamento, ver se tá pro aí. Quer dizer, você tem um olhar clínico pra isso. É. Eu olhando assim, eu nem tenho noção. Pra ver se tá no prumo? É, pra ver se tá balanceado. Então, o dia que um rapaz falou pra mim, ele falou que o animal, quando ele coloca a pata no chão, existe uma prumada na perna dele, né? Eu não sei como se chama isso daí. Como assim, você fala? Ele não pode pisar assim, por exemplo, ó, pra dentro. Ou pra fora. Tem que se pisar, acertar igual. Isso. Bater igual. Aí foi que eu fui entender, rapaz, que a gente que é... Se você casqueia torto, deixa um lado. É que nem o pneu do carro, se ficar torto. Isso, é. Cambagem negativa ou cambagem positiva, que a gente fala. Ele reflete, né? Ele pisa em dois tempos. Vem ele pisar assim, ele vai pisar assim e assim, assim. Exato, é o que ele tava explicando pra mim. Aí foi que eu fui aprender, eu vi ele fazendo lá. Cheira meio queimado, não cheira? É. Madalena, você chegou a tomar chá feito com chifre queimado? É pra quê? Acho que é pra verme? Eu também tomei quando era criança. Minha mãe fazia, minha avó fazia, mas eu não lembro se é pra verme. Pegava o chifre, fazia um chá. Daquilo lá e a gente tomava aquilo lá e acho que funcionava, porque eu tô vivo. Por causa da sujeira. Billy, vem aqui. Ele quer aquele cheiro lá, né? Pra esfregar lá, viu? Você vai apanhar. Aí já é o acabamento, né? Também já tá quase pronto pra colocar a ferradura, né? Tá. Embaixo tá, já tá balanceadinho. É que ninguém anda. Não adianta, né, Tereza?
ninguém anda com nem com aquela lá. E aqui agora o sobrinho do Luiz vai andar, né? Entendi. Tá certo, esse limão, vó. Vó? Não sei de falar, não tô. Tá certo! Não era pra ter separado? É, filhote dela. Não era pra ter separado? Não desmamou ainda? Não, eu já falei. Ó, oh, só tá o pau da rabiola, olha aí, ó. Ela. É, porque o outro vai sugando, né? Mama ainda. O outro vai mamando, vai sugando. É. Tudo que ela come vai mandar. E ele vai só crescendo. Eduardo, os cursos que você faz é na prática também, né? É. Aí vocês vão o quê? Em fazendas? Vai em fazenda, em áreas, né? Oh, já no curso já tem um lugar para vocês ir lá e fazer esse trabalho. Aprender tem novidades nesses lugares, né? Verdade, é. Deve ser muito bom, né? É bom, né? Conhecimento nunca é demais. Não, né? Nunca é demais. Aqui agora eu tô arredondando, tá vendo? Uhum. Redondei das beiradas, as bordas, para não, como ela vai ficar casqueada, não ter quina para ela quebrar, entendeu? Ah, tá, entendi. Se fosse ferrar, eu não podia arredondar. Senão entendi. Depois, só no casqueamento você pode fazer isso. No casqueamento eu arredondo bem aqui. Porque quando ela pisar, né, ela não vai bater, quebrar quina, né? Não lascar, né, quebrar quina, entendeu? Rapaz, agora que eu observei quanto tira, né? Você viu da pandorinha lá, que tá tudo... Interessante, né? Pandorinha tá que taca. É, gente, o canal do Cícero Ferreira e da Madalena é isso que dá. A gente pega amizade com as pessoas, vai conhecendo um aqui, conhecendo outro ali. Já me saiu um convite para viajar a cavalo lá pra Itirapina. Pena que na data que eles vão, eu tenho já um compromisso. Mas é tão bom fazer amizade. E vocês que são inscritos do canal sabem disso. Os que entram em contato comigo, com a minha esposa, pelo telefone, pelo WhatsApp. A gente tem uma honra imensa quando alguém entra em contato com a gente. E é isso que a gente ganha, amizade, amizade, mais amizade. Eu não conheci o Eduardo, que conhecendo aqui vocês viram como é que foi. De maneira que Deus vai nos abençoando. Na minha opinião, isso é qualidade de vida. Você pode ter dinheiro, mas se você não tiver amigo, meu amigo, você tá lascado. Não tem nada, né? Nada. E depois que nós tivemos o privilégio de abrir esse canal, Eduardo, temos convite para ir para tanto lugar. E o ano que vem, eu estarei completamente livre do meu trabalho, porque já me aposentei, né? Aí eu vou começar a viajar. Se Deus quiser, andar com o pessoal, conhecer mais gente, conhecer mais lugares. Teve um lugar que eu fui com a minha esposa aí e nós perguntamos para a família, depois nós ficamos lá umas 4 horas, onde que tinha um hotel bom para a gente ficar. Um hotel não, uma pensão boa, né? Ah, pai do céu, foi ofender a família com essa pergunta. E ela falou, não, pelo amor de Deus, você está fazendo a pergunta errada. Já está o quarto preparado para vocês aí. Aí eu fui ver como que ainda tem gente nessa terra que são gente boa. E não parece, né? Se olhando assim a grosso modo, você não fala, né? Eu não sabia que tem tudo isso debaixo de um casco, não? Tem. E aqui, se você não fizer bem feito, reflete pra cima. Aí dá dor no animal. Dá dor, gera tudo, né? Muito interessante, viu? Esse excesso você viu quando você olhou, né? É, já vi aqui que esse lado tá um pouco mais alto do que o... Bom, casqueadores desse Brasil de Deus que está entrando aqui no canal para ver o trabalho do Eduardo. Entre em contato com ele, gente. Faz amizade. Amizade nunca é demais. É, né? É muito bom. Eu fico muito feliz que através desse canal as pessoas estão interagindo. Eduardo, vou contar pra você uma. Até namoro já tá saindo, acredita? Oi? Até namoro. Oi, que bom. Verdade, a pessoa vê algumas situações, entra em contato comigo, pergunta se eu posso fornecer o telefone, eu falo, eu vou ver com a pessoa, se a pessoa deixa. Normalmente deixa.
Aí a pessoa já começa a fazer amizade. E é tão bom, rapaz. A gente se sente tão útil. Aí você dá uma olhada. Existe algum objeto, algum... Você entender assim, algum prumo, alguma coisa pra isso ou é no olho mesmo? Tem, é na prática? Tem forma em ter, mas o... A gente que, como a gente já tá... Na lida? Na lida, a gente já... Não precisa de nada, tem, né? Tem, mais ou menos no olho, né? É, né? Mas tem o aprumo, tem o angulador, depois... Tudo isso aí tem? Tem. E isso você tem? Tem. Ah, tá. Enquanto teu olho dizer tem que tirar, tem que tirar. Tem que tirar, né? É, quando eu escolhi o tema Vida na Roça, eu creio que foi até a graça de Deus que eu escolhi esse tema, porque é tão bom aprender as coisas, rapaz. E na roça tem tanta sabedoria que ainda está por desvendar, que não é brincadeira, né? E ela tá de boa, tá deixando fazer de boa, né? Ah, ela tá de boa. Tá calor, tá quente. Agora aqui é a finalização. Aqui mesmo trabalho que você fez na outra, né? Esse é o mesmo trabalho na outra. Comprimento de pinça. Por causa do tempo, né, Eduardo? Tá seco também, né? O tempo seco e ela tá no seco, tá ouvido. Aí, seu moço, ó. Coisa boa foi vir no seu sítio hoje. Aí, valeu a pena. Pegamos... O trabalho do Eduardo, já passamos as horas boas, já comemos um bolinho de churro, tomamos um café. Tem janta? Tem janta também? Tem, né? Lá no restaurante do Zé? É o franguinho caipira com polenta, né? Oh, coisa boa, hein? Eu tô... assim, admirado, que eu estava em casa com a minha esposa e ela sentiu no coração da gente vir aqui, né? Aí, quando ela sente, é difícil errar a tacada, né? Eu falei, não, eu já quero ir na casa dele, na chegada dele já faz tempo. Aí hoje eu vim, aí que beleza. Conheci o Eduardo, conheci o trabalho do Eduardo. Fizemos nova amizade. É, isso é muito bom. É. Bom, pessoal, então eu vou parando por aqui, por causa do final do dia, né? Mas já consegui ver um casqueamento... Vimos aquela trabalho de ferradura lá e já valeu a pena eu ter vindo aqui e vocês também estão aí nos prestigiando mais uma vez. Então deixe seu like, comente, compartilhe o canal, que vai ser muito bom pra gente. Deus abençoe a todos e vamos pra frente, que atrás vem gente.